Com certeza, esse foi um dos dias mais tristes que eu já passei. Cheguei na escola, todo mundo me olhou torto, estavam rindo de mim. O fake simplesmente criou anúncios meus vendendo minhas fotos, como se eu fizesse parte de um site adulto. Colocou preços, fez montagens e espalhou em diversos grupos da escola. Eu não pude fazer minha prova. Na hora eu fui chamada pela diretora que tinha ligado para os meus pais, e lá foram eles, saber o que tinha acontecido. Eu simplesmente saí correndo. Eu não quis estar ali, saí correndo sem rumo, com uma vontade gigantesca de me jogar na frente de um caminhão. Ah, em casa foi quase impossível correr dos meus pais, né? Minha mãe me questionou por que que eu não falei com ela quando o rapaz me ameaçou. Mas eu disse pra ela que eu sabia da condição do que ela tava passando no trabalho. Eu não queria ser mais um problema, mais um fardo. Você sabia que na maioria das vezes, os jovens não abrem com os pais por conta do medo de serem um peso? Por isso é importante ser amigo dos seus pais. É. Os meus pais me acolheram. Eles quiseram me dar amor, carinho, atenção. Isso foi muito importante pra mim. Já na escola, eu não consegui voltar. Eles mandaram um inspetor pra eu ficar fazendo exercícios na minha residência. E provas até eu, por fim, terminar o ano letivo e ser transferida de escola. Porque eu não ia continuar naquela escola. As minhas notas não foram das melhores. Foi um período complicado. Mas eu sinto que eu tô conseguindo me recuperar. Que eu tô conseguindo ver mais cor na vida também. Tem 6 meses que eu tô aqui na terapia, né? Eu fico muito feliz que você tá conseguindo contar essa história sem chorar. Significa que realmente você está curada e que tem apenas uma experiência. Espero que eu consiga ajudar outras vítimas.